Na última sexta-feira, 11 de novembro, estiveram reunidos no camping Orlando Nogueira Ramos, no Balneário Rebelo, em Tapes, diversas pessoas ligadas à defesa do meio ambiente para o lançamento da terceira edição do Dia Mundial de Limpeza de Rios e Praias. Marcado para o dia 3 de dezembro, o Dia Mundial de Limpeza busca minimizar a ação do homem com a emissão de lixo não degradável na natureza. Participaram da reunião o senhor Guilherme Pérez e a equipe do camping, além das secretárias de Educação, Vera Tiello, Saúde, doutora Sueni de Simon, e Meio Ambiente, Veridiana Rodel, bem como as equipes das secretarias, diretoras de escolas e representantes de entidades não governamentais de Tapes e Camaquã. Para mais informações, acesse a página do evento no Facebook. Lá você também pode confirmar a sua presença no evento.